o vídeo. Ah, já não tira, mano. Como é que tu tira, Zé? Ela tira, né? Tira? Não, jogar ali dentro ali do. É só você apertar o botão, aí quando der o vermelho, aí vai pisar. Pera aí. Coloca a gente ali dentro ali do quadrinho. Tá? Então, beleza.